nova pintura da bike. Olha a pintura da bike, vai ser isso aqui, fluorescente. Para poder... Dia realmente, minha bike estava muito ruim. Aí eu comprei a fita adesiva. Vamos ver se vai dar o brilho. Ah, eu tenho que ligar a luz. Espera aí que eu vou pôr. Deixa eu ver como que dá pra ver. Deixa eu ver se vai dar pra ver a luz. A luz do Brasil, ó. Imagina a noite. Eu vou comprar mais para me colocar em toda ela. Agora sim. Deixa eu fechar ali, ó, pra ficar mais frio. Ela fica fluorescente, passando em volta da bike. Não tá afundando não, né? Tá? Passar toda ela. Conhecemos que vem o carro. Fita adesiva em toda a bike. Eu vou comprar mais. Eu vou buscar mais. Vou pôr todinha da bike. Vai ficar lindo da bike. Daquela luz aqui que talvez tá, não tá deixando acender. Olha lá, a noite. A noite. A noite é bike. A bike é noite. Vou colocar tudo. Eu vou comprar mais. Comprar mais fita. 5-4 metros dessas fitas. Vou comprar, vou lá todo dia na busca. Não preciso nem pintar. Não preciso nem pintar. Tá vendo aí? Aceso de trocar esse banco. A bike tá da hora, filhão. Agora sim. Os caras vão ver de longe. Tudo com aquela fita. Eu vou comprar mais. Vou buscar mais fita. Aí eu termino de colocar tudo, certo? Abraço a todos, inscreva no canal, ajuda aí, porque se for esperar pelo YouTube, eu tô lascado.